Gente, começando mais um vídeo de Resident Evil 4. Leon, I've been able to get some new info that might help you. Fill me in. Apparently, there's a religious cult group involved. They're called the Los Illuminados. Los Illuminados? That's a mouthful. Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village. But you're okay, right? Yeah. But he could have killed me, but he let me live. And he mentioned something about me carrying the same blood as them. Whatever that means. Carry the same blood. Interesting. Anyway, there are more important things than solving riddles right now. You're right. Hurry and find that church, Leon. Bom, gente, primeiro eu quero revelar para vocês, se revelando, contar para vocês que eu me arrependi de não ter comprado a arma TNK, PTMK. Vamos lá comprar ela. Vixe, eu errei de novo, ó. Não era pra vir pra cá. Opa! É a Ada, brother. Eu quero saber como é que eu volto, brother. Não, não é por aqui. Vou comprar arma. Olha só. Aqui é o caminho certo, né? É, aqui é o caminho certo. Eu tô com muita pouca bala, vou comprar uma arma para saber se dropa mais. Para saber se dropa mais munição. É, por aqui. Fechou a saída aqui. Comprar arma TMP. Tô fazendo um backtracking. Fazendo backtracking aqui. Fazendo backtracking. Cheguei já praticamente. Don't
some rare thing. What are you buying? Comprar isso aqui, ó. Is that all? Thank you. What are you buying? Is that all, stranger? No. É, vou continuar assim mesmo. Vocês estão vendo aí que eu tô com muita pouca munição, né, brother? Vamos lá. Eu sei que nesse vídeo ainda vai ter um chefão e o cara da motosserra. Pelo menos um vai ter. Vamos lá. Opa, aqui tem barril. Ah, mas não é munição. Olha a armadilha aí, brother. Vamos salvar aqui. Gente, continuando. Um ovo, ótimo. Gastei uma bala aqui, cara. Thank you.
Vamos lá. Acabou a munição para espingarda. Caralho. Nós, brother. Agora eu tô com zero, tô com uma bala aqui pra pistola. Vamos lá. Os puerros pela pedazos! Mais caras. Munição para TMP. Dinheiro. Tô com boa quantidade de bastante vida, né? Mas sem munição. Tem um ninho bem aqui, ó. Munição para pistola. Vamos lá por aqui. Voltei para vila, né? Não sei se vale a pena lutar contra eles. Por fugir, droga. Detrás de ti, imbecil. Agarre-lo!
Não, entrou no canto errado. Ah, não, tá no canto certo mesmo. Ah, não, tô no canto errado. Canto certo é ali embaixo, ó. Mais munição, ótimo. Mais munição, ótimo, graças a Deus. Um spinner. Tem MBM munição ótima, brother. Vou salvar de novo aqui. Jump down. Não dá pra voltar. Ah, dá pra voltar. Será que não tem nenhum erro amarelo aqui não, brother? Eu peguei um erro amarelo até agora. Esperando aparecer uma erva amarela pra mexer minha vida. Eu não peguei aqui, né, o tesouro. Mas aqui foi onde eu terminei o primeiro capítulo, o 1.1, né? E aqui tem um tesouro bem aqui.
Tem que ser a amarela aqui, brother. Não é dinheiro. Selection of good. What are you buying? What are you buying? Novidade realmente que eu considero novidade, né, brother? Mas eu acho bom isso aqui. Welcome. É, vou fazer esse equipamento aqui. Até MP. Is that all, stranger? Thank you. Come back anytime. Agora tem os últimos medalhões. Climb up. Cemitério. Ah, tem um enigma aqui, né, brother? Acho que não é nesse vídeo, não. Tá mirando na cabeça, mas oito de 15. nove de 15. Mais munição. Acho que eu vou melhorar o poder de fogo dela. Peraí, antes de mais nada. Vamos
pegar mais um medalhão aqui, quebrar. Dez de 15, já dá para conseguir a recompensa. Já. Corre até meter bala na cabeça. Isso é que ocorre. Volta aqui falar com o cara aqui. Vamos ver aqui o que, que eu faço aqui, brother. Thank you. What are you buying? What are you buying? Is that all, stranger? Firepower. Firepower. Thank you. Come back anytime. Vamos lá por aqui, voltando. Eu tenho uma nova pistola, né, brother? Acho que essa aqui já posso descartar já. Ah, falando em descarte, vamos voltar lá com ele de novo. Sale. What are you buying? What are you buying? What are you selling? Ah, dá pra comprar um. Ah, dá pra vender aqui, cara. Não dá pra vender minha pistola original. Aqui dá pra vender. Vender ela. Is that all, stranger? Thank you. Is that all, stranger? Is that all, stranger? Thank you. Ah, I'll buy it. Thank you. Ah, thank you. Ah, thank you. Is that all, stranger? Thank you. Come back anytime.
Vou pôr essa arma aqui, a Punisher. What are you buying? What are you buying? Ela não aparece aqui ainda. Ela no começo é mais fraca que a handgun, mas depois ela é mais forte. Vamos lá por aqui. Hunnigan, it's Leon. The door's locked. I can't get in. Didn't they teach you how to pick locks at the academy? Yeah. There's some sort of indentation, like something might fit inside. Well, there's no use standing around. Leon, you have to find some way or something to get inside. Ótimo. Morri, gente, infelizmente. Vamos continuar aqui. Vamos lá. Três. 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 Quatro. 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 Três. Leon, have you reached the church yet? Well, yeah, sort of. Leon, did I mention not to take the scenic route? At any rate, Ashley's probably inside that structure. Rescue her, hurry! Eu não falei que eu, é porque eu morri, né? Hunnigan, it's Leon. The door's locked. I can't get in. Didn't they teach you how to pick locks at the academy? Yeah. There's some sort of indentation, like something might fit inside. Well, there's no use standing around. Leon, you have to find some way or something to get inside. Vamos lá.
Rápido, rápido! Vacilei, mano. Cadê ela? Eu ia meter a facada, mas... Mais moedas. Vou ter que usar a vida aqui, velho. Mais duas. Não sei que dá a conquista. Vamos lá. Quero erva amarela, brother. Mais munição.
Se eu tiver bem lembrado, aqui embaixo tem uma erva amarela. E uma máquina de escrever. É, tem a máquina de escrever e agora a erva amarela tem. Ela tá carregada, tá por acaso? 10 de bala. Vou aumentar o poder de uma. Vou aumentar a capacidade dela. Thank you. What are you buying? Tem nada pra comprar de novo. Onde é que tem erva amarela, fera? Mais munição, mais moedas, Indiana Jones. Caralho, mano. Mudou os botões, né, fera? Vixe, eu lembro dessa parte, ó. Eita, essa parte aqui dá um trabalho danado. Fico muito calmo aqui. Aqui é bem difícil, fera. Essa cobra. Um cara vai e me acerta, brother. Te voy a hacer picadillo. Morre, diabo.
É porque eu não tô jogando no modo correto, gente. O modo correto é você dar um tiro na cabeça, dar um chute nele e mata com a faca. Agora, desse jeito, ó. Puta que merda, brother. Bosta, mano, tô só vacilando, fera. Que bosta, mano, que vacilada que eu tô dando aqui, fera. Agora eu tô com falta de vida. Caralho, mano. Olha, quase o cara me pega por trás do braço. Cadê a cobra? Uma granada aqui, ó. Eu vou ser picadinho, cedo. Está rezando. Não deixe de se escapar. Eu vou ser picadinho. Acabou a bala. Acabou a bala da minha TMP. Eu quebrei o ovo, foi? Ah, não acredito, mano. Não sabia que dava pra quebrar o ovo. Vacilada bonita, né, velho?
Ali a cobra. Gente, continuando. Vamos lá. Vamos ver o que tem aqui em cima. Ao segundo cara, brother. Polícia. Eita, pau. Putz, grila, mano. Tem nenhum item aqui, não? Nenhuma erva amarela. Acho que eu esqueci de alguma coisa. Eu esqueci, ó. Vou pegar aquele item. Eu pego na volta. Bala na pistola, não tem bala pra ter MP não. Aí uma erva amarela, ótimo. Eu tô esquecendo um item aqui, né? É bom aproveitar e pegar logo, eu acho, brother. Vamos ver o que tem mais por aqui. Mais dinheiro, uma erva. Apertando o botão errado. Acho que é bom, volta até o vendedor. Volta até o vendedor que eu vou upar a capacidade máxima das minhas balas. E com isso eu ganharei munições. Tá no zero, né? Se tá no zero, é porque você não tem munição. Se sou... Uma lição de vida para vocês aqui. Se sua arma tem zero bala, é porque ela não tem. Opa, eu tô passando aqui, brother. É atrás. Se sua espingarda tem zero bala, você já sabe o que que significa, né? Opa, tem uma armadilha bem aqui, ó. Significa que você tem zero bala, brother. Cadê o tesouro? Cadê o tesouro? Cadê o tesouro, fera?
A desse tesouro, brother. À minha esquerda. Tá ali o tesouro. Peguei um item raro, né? Ah, disse que eu voltar até o cara da munição. Tem um caminho normal, não? What are you buying? Uma shotgun. Is that all, stranger? Thank you. Agora eu tenho 8 balas para ela de graça. Vou aumentar meu firepower. Thank you. Nisha. Vamos salvar no save. Opa, tem um barril aqui. Outro barril aqui. Vamos lá, climb up. Opa, passei.
Acertei mais um gancho nele. Mais outro. Acertei mais um gancho nele. Mais outro. Mais outro gancho. Mais outro gancho. Mais outro gancho. Peguei ele, cacete! Você não leva hit, brother. Era pra ter conquista aí, velho. Eita, falei agora. Caralho, mano. Pensei que da game over, velho. Escapei do chefão, fera, graças a Deus, né? Tem conquista não, fera. Próximo capítulo 2.1, fim do capítulo 1.3. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook. E até o próximo vídeo.